Fala aí, gente, eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Eu vou fazer aqui um vídeo especial, 4 mil inscritos do canal. Isso será um top 10 aliens com poderes mais criativos de bandas. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Número 10, Diabrete. O Diabrete, ele é um alien que no começo tinha tudo pra ser um alien ruim, né? Porém, não, ele é um alien bom, ele tem poderes bons, tipo, pode construir e construir coisas ao seu favor, o que ele quiser. Por exemplo, no episódio Rituais de Noivado, o protocaminho do Hulk, ele quebrou, né? Aí o Diabrete pegou as pecinhas dele lá e construiu a Ten Speed. E no episódio Vamos Refazer a Guerra do Tempo, o Ultra Diabrete, que é a fusão do Ultra T com o Diabrete, ele montou as motocicletas temporais usando as peças da Ten Speed e do protocaminhão. Ou seja, o Diabrete é um bom alien de poderes bom. Ele pode até mesmo rivalizar com outras espécies, como os galvanianos e os cérebro crustáceos. Porém, a gente sabe que eles construíram coisas muito boas, como o Azimuth construiu o Omnitrix, o Dr. Piscobus construiu o Nemetrix. E assim, o Diabrete, a espécie do Diabrete, os Planchacules, eles não são inteligentes, não. São até meio burros, por causa que eles só constroem aquelas coisas porque eles sabem, né? Eles têm aquilo ali como dom natural. Eles fazem aquilo porque eles são inteligentes, eles meio que decoram, tá ligado? Aí aquilo ali é tudo habilidade natural deles. Eles são inteligentes, né? Mas mesmo assim, eu acho que dá pra rivalizar, né? Que eles constroem várias coisas incríveis e o Diabrete, o Ben, não sabe usar ele direito, mas se ele soubesse, ele poderia ter alguns episódios para explorar ele melhor, esse poder dele melhor, como no episódio Ovos Grátis, que o poder dele foi bem explorado, né? Aquele negócio lá que ele tem prazer em destruir as coisas, depois o Ben aprende a construir as coisas com ele, né? Então isso poderia ocorrer, mas porque o poder de Diabrete é bem criativo. Número 9, Ultra T. Ultra T é um alien que é totalmente diferente do poder dele. É, faz o teste, pergunta aí a qualquer pessoa que não conhece Ben 10, não conhece nada da franquia Ben 10, aí mostra o Ultra T e pergunta a ele quais os poderes dele. Aí ele nunca vai adivinhar de primeiro que é a afinidade dele com máquina, né? Mas o Ultra T, ele pode atualizar máquinas, até o nome dele em inglês é Upgrade, que significa atualização. Então ele tem um poder muito massa, muito louco lá, pode se infiltrar em qualquer coisa, incrementar. Tipo assim, se tiver uma coisa quebrada que não tá funcionando, mas ele pode fazer com que ela funcione, como ele se esconde no fundo, que ele fez com que um submarino quebrado funcionasse. Então, o Ultra T é massa demais, mano. Imagina esse poder na vida real, hein? Isso aí, muito útil, muito, muito louco, né? Assim, eu sei que ia ser um pouco diferente do desenho, né? Da vida real e tudo, mas mesmo assim, o poder do Ultra foi muito trabalhado, né? Foi muito bem trabalhado, foi muito bem desenvolvido e muito criativo. Número 8, Diamante. O Diamante, ele tem poderes de controlar cristais, né? Os cristais do seu corpo. Ele pode controlar eles e transformar em o que ele quiser, né? Tipo, em estátua de cristal, qualquer coisa assim. Ele ainda pode se regenerar, ter uma boa resistência e tudo. Ele é um alien meio forte. Mas nem tanto, né? Já que ele, no episódio Segredos, ele deu um murro no Vilgax e os braços dele quebraram, então ele não é tão forte assim, né? Porque se fosse, não tinha quebrado. Porque assim, os caras dizem que o corpo dos Petrossapiens é feito de titanito, né? Só que, tipo, se fosse mesmo, o diamante seria indestrutível e os caras seriam tudo rico, né? Porque titanito é o minério mais precioso do universo, né? Então eles seriam ricos lá. E tipo, o Ben não é rico, ele tem só aquela casinha normal dele, nem o Petrossapo também não é rico, né? Então eu acho que tem até uma teoria, né? Que a tadanita dos Petrossapiens é artificial, não é a tadanita verdadeira. Por isso que o diamante não é tão forte assim, né? Mas mesmo assim, o diamante é um alien bem legal, tipo. Ele, principalmente no Ben 10 Reboot, que ele ganha aquela nova habilidade de congelar as coisas, né? Que é uma referência ao Homem de Gelo, que o Ben no Reboot ainda não tem um alien de gelo, mas eles colocaram lá o diamante, né, para fazer essa homenagem ao Homem de Gelo, né? Que congela as coisas, até construir esculturas, né? Com o poder dele. Ele lembra muito o Homem de Gelo, né? Assim, ele não tem aquelas habilidades ainda, tipo do diamante do Alien Force, né? Aqueles
cristalzão grandão e fixa ele no lugar. Mas porque o Ben no reboot é um iniciante, né? Meio bobinho, mas mesmo assim é bem legal. O diamante, ele é criativo, sim. Número 7, Chama. O Chama, vocês podem dizer, nossa, Daniel, vários heróis têm poder de fogo. Como é que isso é criativo? Se tem um monte de fogo, o Chama pode ser baseado em vários deles, como por exemplo o Tocha Humana. Tem gente que diz que o Chama é um Tocha Humana 2.0, mas eu não concordo com isso. Por quê? Porque assim, numa luta, se tivesse uma luta entre o Chama e o Tocha Humana, quem ganharia facilmente era o Chama. Por quê? Porque o Chama tem aquelas rocha magmática que daria mais resistência a ele e tudo. Assim, não é querendo colocar o Tocha Humana pra baixo, porque também ele é legal, eu gosto dele, é sério. Ele é um dos melhores heróis da Marvel, eu acho muito legal. Ele é tudo engraçadinho lá, não sei o que, né? Aí o Chama, ele... eu achei ele melhor que o Tocha Humana, porque tipo assim, ele tem poderes de fogo, como qualquer outro herói que tem pirocinese, mas ele usa de uma forma diferente. Por exemplo, ele faz rajadas de fogo, bola de fogo, até shuriken de fogo. E também ele tem fogo explosivo, cara. Nenhum herói de fogo tem fogo explosivo, eu nunca vi. É uma coisa única dele, única do Chama. Ele pode criar qualquer fogo aí, a explodir, tacar, explodir tudo, né? É só ele que faz isso. Também tem, ele pode se teletransportar através do fogo. Tipo, não é um teletransporte não, do Goku, né? Mas ainda ajuda. E também ele pode voar. Tipo, o Tocha Humana também voa, né? Mas ele tem duas maneiras de voar, o Chama, né? Ele tem a maneira clássica, né? Que é impulsionando o fogo no chão e depois ele sobe com um foguete, né? E também tem a segunda maneira, que é surfando, né? Ele meio que tem, queima uma rocha lá, né? Aí ele começa a voar surfando. Então, eita. Aí ele começa a voar surfando, né? Então eu acho isso bem original dele. Eu acho que o Chama um alien criativo, né? Ele não tem todos os clichês de aliens, de heróis com pirocinese, né? Ele tem várias coisas que são únicas dele e você não vê nenhum outro herói que tem poderes de fogo. Então o cara que criou o Chama tá de parabéns. Não foi o Cartoon Network, foi algum cara da Man of Action. Então, parabéns, cara, que o Chama ficou show. É isso aí! Número 6, Bala de Canhão. O Bala de Canhão, vocês podem achar que ele é um alien inútil da série original, né? Até o Ben achava isso, né? Mas eu não acho, não. Porque, tipo assim, tornar uma bola e sair rolando não é uma coisa que muitos acham criativo, né? Mas do jeito que ele faz, parece que ser tão fácil. Tipo assim, ele se transforma numa bola, né? Numa forma de esfera. E ao se transformar, ele ganha super velocidade, ele ganha também resistência e força. Isso é bem legal. E com isso ele conseguiu derrotar o Grande Carrapato no episódio do Grande Carrapato. E também deu uma surra no Kevin no episódio de Luta de Revanche. Então tipo, o Bala de Canhão, ele pode parecer simples, mas não, ele tem um poder muito show lá, muito massa. Ele é bem legal, um dos melhores aliens da série original. Ele pode até resistir, sobreviver no espaço, no vácuo do espaço. É uma coisa que não é todos que tem essa honra, né, de poder todo, né? Então é assim, o Bala de Canhão pode parecer um alien simples, mas não, ele é todo poderosão lá. Até no jogo do Ben 10 Protector of Fate, a gente vê que ele é um dos aliens mais OP, tem uns com muito massa, né? Como muito poderoso lá. Então tipo, o Bala de Canhão pode parecer simples, mas ele é um alien com poderes bem criativos. Número 5, Mega Olhos. O Mega Olhos, tipo, ele é um alien diferentão, né? Ele tem olhos, só que em várias partes do corpo, e ironicamente não tem no rosto. Eu acho isso criativo, né? Eu nunca ia pensar nisso, fazer um alien que só não tem olho na cara, só tem no corpo. Eu nunca ia pensar nisso. E tipo assim, ele pode disparar raios lasers, só que é diferente dos clichês de todos os heróis que disparam lasers. Porque tipo, o Arraia-Jato, ele pode disparar raios de neurochoque. Só isso, raios de neurochoque. Mas o Mega Olhos tem três tipos de ataque de raio, que é o raio laser, aí o raio congelante, o raio flamejante, cara. Três ataques em um só alien. Isso não é legal? Isso não é criativo? Eu acho, né? Na minha opinião, eu acho. Ele tem até um ataque super forte, que é, tipo assim, ele tem os olhos aqui, né? No corpo todo, aí ele junta, bota assim um olhão no peito e dispara um raio super fodão lá
no cara. Então, eu acho isso criativo, cara. Botar vários olhos no corpo inteiro. E também, tipo, o planeta dele é muito perigoso, é cheio de perigos. Então, ele tem que ter uma visão ampla, né, do espaço lá para poder se defender e tudo. Então, eu acho isso bem show, bem genial. Mega olhos, tá? Demais. Número 4, glutão. O glutão, tipo, ele tem poder de gula, que é engolir alguma coisa, qualquer coisa, né? Comer. Aí vocês dizem, nossa, mas o pecado da gula de Fullmetal Alchemist também faz isso. Sim, mas ele é diferente do pecado da gula, por causa que ele consegue engolir uma coisa usando as suas línguas, que são línguas elásticas. Aí ele bobina o alimento, pode ser qualquer coisa, aí pode ser, sei lá, uma cadeira, uma mesa ou um relógio, qualquer coisa, aí você imaginar. Aí ele come, né, bota na boca, ele, se for uma coisa muito grande, ele estica, né, é uma coisa bem complexa, né, mas dá pra entender ainda. Aí ele engole, né, aí o estômago dele digere aquilo, né, usando os ácidos corrosivos do corpo dele, aí são convertidos em bolas explosivas e ele dispara. Isso é show demais. O glutão é um dos melhores aliens de toda a franquia, é um dos meus aliens preferidos dele. Por causa dessas habilidades, é muito criativo isso. O cara me tá de parabéns, ganhou meu respeito, o cara que fez o glutão. Porque o cara, o glutão, é um alien tão poderoso assim, né? Tipo, ele pode derrotar um inimigo só comendo ele, né? Às vezes. Não, acho que não dá tão certo assim, não, né? Por exemplo, o Vilgax, né? Não ia dar pra ele derrotar ele só comendo, né? Mas, mesmo assim, é um poder muito OP, muito bem elaborado. Eu achei demais o glutão. E até mesmo ele tem duas classes, né, de aliens, que são os puros e os turvos. Os puros são aqueles lá que tem um verde mais clarinho assim, né? E eles só podem comer comida inorgânica. Já os turvos, eles são aqueles lá que tem um verde mais vômito, assim, né? Um verde diferente, não, assim, tem uma mancha no corpo. E eles não necessariamente precisam comer alguma coisa para disparar o raio. E também, quer dizer, o raio não, né? A bola explosiva, o ácido, essas coisas. E ele também pode comer qualquer coisa, tanto orgânico quanto inorgânico. Eu achei isso legal, né? Eu achei isso bem bolado, botar um alien que tem duas classes de alien, duas subespécies. Eu achei isso bem legal para o universo do Ben 10. Número 3, Blox. O Blox, né? Aquele alien omniverso que é baseado em Lego, cara. Lego. Um brinquedo lá de criança. Ele é um alien baseado nisso. E tipo, ele não é um alien ruim, não, cara. Eu gosto dele. Ele é um dos aliens, dos melhores aliens do universo, eu acho. Porque tipo, ele pode construir qualquer coisa usando seu próprio material do seu próprio corpo, né? Tipo assim, o Ultra T, ele se infiltra nas coisas para se transformar. Porém, ele usa máquinas, né? Já o Blox, ele não faz isso. Ele constrói as coisas com seu próprio corpo. Pode fazer qualquer coisa, ser qualquer coisa, como por exemplo, catapulta. Ou até mesmo uma ponte, um campo de força, qualquer coisa, você imagina aí, tipo, se ele se quebrar, ele não sente dor, né? Ele se regenera lá e tudo. Ele só sente dor por ácido, só que ele não se derrete com ácido. Isso é muito foda, velho. O Blox é um dos melhores aliens do universo. Esse poder dele foi bem criativo mesmo. Pegar um brinquedo de criança pra botar num alien. Não, cara, os caras tem massa cinzenta, são galvanianos pra pensar num negócio desse, que é. Eu fico doido com essas coisas, que é massa demais. Mas é isso. Número 2, besta. O besta, ele é um alien que é baseado em animais, né? Mais especificamente em animais canídeos, né? Cachorros, lobos, essas coisas. E tipo assim, ele tem todas essas características, né? Ele é meio. Ele não fala, né? Ele só se comunica pelos rugidos, grunhidos. E ele também não tem visão. Ele é um herói cego. São poucos os heróis cegos que a gente conhece, né? Mas o besta é um deles. Ele consegue ser. É assim como um cego, ele tem todos. Ele não tem visão, mas ele tem todos os seus sentidos apurados, como da visão. Como da visão, né? Como do paladar, do tato, da audição, tem todos os outros sentidos aguçados, né? Como a gente pode ver que ele consegue enxergar pelas suas guelfas, né? Pelo seu narinas ficar aqui no pescoço, né? E isso é legal. Ele tem sentidos aguçados também com o sentido aranha, né? Consegue. Não é atacado de surpresa, ele pode atacar ela com as garras, os dentes. Ele tem todas as características de animais canídeos, né? Porque ele até não fala, ele é um dos únicos aliens que tem as características do animal que ele foi baseado. Por exemplo, o rato ele é um
baseado num tigre, mas ele não tem as características de um tigre, né? Ele só tem as características mais de um lutador, né? A personalidade de um lutador, mas o besta não, o besta condiz com o que ele é, com o que ele foi baseado. Então eu acho isso muito criativo. O besta, ele merece estar nessa lista mesmo, porque ele é um alien, pode parecer um alien que não é tão poderoso, mas mesmo assim ele tem suas características, poderes e tudo bem criativo. E número 1, Podrão. O podrão, vocês podem achar que ele é um alien nojento, que dispara gases fedorentos e tudo, mas não, cara. Ele é um alien até criativo, sim. Por quê? Porque ele pode disparar gases de todo tipo. Tipo, pode ser um gás que te faça rir, um gás hilariante, um gás que te faça dormir, um gás sonífero, ou até um gás que faça um tocuche se apaixonar por outro, qualquer tipo, velho. E isso ajuda muito. Ele pode fazer como na luta contra o fantasma, na luta dos monstros. Eu inventei que ele pode disparar, que ele pode fazer um gás que faça com que ele veja as pessoas invisíveis. Pode ser que faça, né? Porque o poder dele também não foi tão explorado assim, não, né? Foi mostrado muito pouco. Mas mesmo assim, eu acho que o Podrão Alien é bem criativo. Esse negócio de gás, né? Pode parecer nojento, como eu disse, né? Mas mesmo assim é bem bolado. Foi genial isso. E mais genial ainda é que ele tem aquela máscara, né? Que meio que protege eles dos gases que ele mesmo faz. Tipo, ele tem um poder, mas ele é tão letal que ele mesmo pode ser afetado pelos poderes. Isso é muito show, muito genial. Quem inventou isso tá de parabéns, né? Porque Podrão é um alien bem forte, né? Ele pode, tipo, derrotar um inimigo só fazendo ele se esquecer de alguma coisa, ou usando gás, né? Pra fazer desmaiar qualquer coisa aí, né? Ele só foi pouco trabalhado na série, mas ele ainda é um alien bem criativo e merece estar nessa lista. Então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa aquele like. Quero bater a meta de 100 likes, né? Porque nós chegamos finalmente à meta de 4 mil inscritos. Então valeu aí, gente. E vamos se inscrever mais gente, né? Para chegar a 5 mil, a 6 mil e vai crescendo e crescendo e crescendo nossa família aqui do YouTube, né? Então deixa aquele like, se inscreve no canal se não for inscrito, compartilhe com seus amigos, acesse seus favoritos e ative o sininho para receber as notificações, beleza? Então é isso, falou e tchau!